Eu olhava com repulso e desalento aqui. E que apesar de eu já ter entrado no quarto, parecia ter entrado nada. Como se o quarto não tivesse bastante profundidade, deixando pedaços meus no corredor, na maior repulsão de que eu já fora vítima. Eu não cabia. Eu esqueci. Esqueci o roteiro de arrumação que eu traçara e procurei me apossar um pouco mais daquele enorme vazio. Uma coisa eu sei. Hoje mesmo eu vou. Não amanhã, mas hoje mesmo. Eu vou comer e dançar. No Top Bambino. Eu tô precisando me divertir. Sei lá, eu boto esse vestido azul. Esse aqui. Me emagrece, me dá cores. E eu telefono pra alguém, telefono pro Carlos ou pro Antônio. Eu não sei qual dos dois me queriam, se ambos me queriam. Eu comerei crevetes. Comerei crevetes, não importa o quê. E eu sei o que eu vou comer. Eu vou comer porque hoje vai ser o dia da minha vida diária retomada, da minha alegria comum. E eu vou precisar da minha leve vulgaridade, doce, bem-humorada. Eu preciso me esquecer, como todo mundo. Esquecer. Que eu não contei tudo. Eu ainda não pararam de olhar a massa da barata. Então eu pensei que, na verdade, eu já tinha pensado. É que chegaram o momento de não transcender mais. É que a redenção devia ser a própria coisa. E a redenção na própria coisa seria eu botar na boca a massa branca da barata.